Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Estamos aqui para mais um gameplay, dessa vez do Sonic the Master System, na versão FM. ROM modificada para rodar como que fosse o chip FM do Master System. Então, pessoal, vamos começar. Primeira zona, Green Hills. Vamos tentar pegar todos os anéis dessa fase. Veja como o som é diferenciado. Já pensou jogar esse jogo na época do Master System? Ia ser uma coisa bem diferente. Será que eu consigo pegar todos os anéis lá de cima? Vamos tentar. Ixi, difícil. Caramba, já perdi todos os anéis. Nossa! Também já faz tempo que eu não jogo esse som, já faz uns 2 anos, talvez até mais. Mais 10 anéis. Gente, realmente é um som bastante diferente do original do Master System. É coisa bem diferente mesmo. Vamos para a segunda fase da Green Hill Zone. Pelo que eu me lembro, nessa fase, mesmo pegando todos os anéis, não tem possibilidade de formar uma Vader. Acho que ela não chega até os 100 anéis. Eu sei que por aqui tem uma esmeralda do caos. Esse besouro é bem irritante. Oh não, não era bem aqui. Será que eu tô indo pro lugar errado? Ah, não acredito, gente. Já perdi todos os anéis. Mas isso não importa, como eu disse nessa fase, eu nunca... Olha, a Esmeralda do Caos. Eu nunca consegui 100 anéis nessa fase. Eu não sei se realmente ela tem os 100 anéis. Thank you.
agora nenhum bônus round. E os bônus round nesse jogo eles só tem mais nessas primeiras fases mesmo. Eu não me lembro se nas fases da Bridge tem bônus rounds. Se eu não me engano, aqui tem uma vida. Sim. Primeiro boss. Essa é bem fácil. Mais pra frente é que ele fica bem mais difícil. E o que complica um pouquinho esse boss aqui é que não tem possibilidade de pegar nenhum anel antes de chegar aqui. Essa fase não tem nenhum anel. Mas mesmo assim é bem fácil. Simples assim, bem fácil. E com isso chegamos ao final da primeira zona, que é a Green Hill Zone. E conseguimos chegar à segunda zona, que é a Bridge, fase da ponta. Essa já é um pouquinho mais difícil. Vamos pegar o máximo de anéis possível para ver se a gente consegue formar mais uma vida. E vejam como é legal essa trilha sonora. E no terceiro pulo a gente vai. Essas fases da ponta elas têm bastante anéis. Eu acho que não há necessidade de pegar todos. É, precisa agora de mais 8 anéis. Vamos ter cuidado para não perder. Mais 4 anéis e formamos uma vida extra. É, agora tenho 5 vidas. Nossa, não acredito. Ganhei a vida extra e perdi no mesmo instante. Eu não vou mais pegar todos os anéis. Cada pessoal. Vamos agora mais rápido. É porque o problema é que a câmera sobe demais quando o Sonic pula e a gente acaba não vendo as plataformas embaixo.
Ela, qualquer coisinha, ó, já sobe. É muito sensível essa cama. Vamos lá, no terceiro pulo a gente vai. É, pelo menos aqui conseguimos uma vidinha extra. Ali é a segunda esmeralda do caos, mas infelizmente só sei onde tem essa. Daqui pra frente eu não sei onde estão as outras esmeraldas. E sinceramente eu nem sei pra que elas servem. É um bônus round, pelo menos. Vamos ver se a gente consegue pegar um continue aqui nesse bônus round e mais uma vida extra. Às vezes elas pulam bem mais alto que as outras. Acho que o continue está lá em cima. Cega, olha só. Continue extras é melhor do que várias vezes. ...98, mais 3 anéis, mais 2... É... Estamos de volta com as 5 vidas e para finalizar... Vamos tentar chegar lá em cima... É, e faltando 4 segundos... Conseguimos uma vida e um continue. Vamos para a segunda fase da Bridge Zone. Essa fase eu já acho muito irritante, que ela anda só. Eu não gosto desse estilo de fase. Anéis ali e lá de trás. Não, ainda dá tempo de pegar esses. Tentar matar esse. Essas fases tem uma vida nadando na água. Eu não sei se eu já passei por ela. Não sei. A câmera ela não mostra, a gente tem que olhar para baixo. Eita, perdi, não acredito. Esqueci que a fase ela anda só. Eu já estava bem perto de conseguir mais uma vida. Thank you.
fazendo, além de pouco, também irritando. Agora a boss da Bridgezone. E sinceramente, eu apanho muito nessa fase. Segredinho aqui pra trás, uma vida extra. E aqui, sinceramente, gente, eu perdi demais aqui. Ó, é muito complicado aqui. E a vida só aparece uma vez. Muito complicado. Aqui na terceira vez só são duas batidas. É nem tão complicado assim, era só que não prestava atenção. Isso aqui, chegamos ao final desse primeiro vídeo. Quem quiser continuar acompanhando a série, só seguir aí no canal. No próximo vídeo vamos com a terceira zona, que é a Jungle Zone.